Chama o telespectador pra mim aí, meu diretor. DDD 33 99 111 1443. Você viu que eu coloquei uma gravata da fortuna, diretor? O senhor não falou nada. É, começou o ano rico. Tá achando que... Será que não foi eu que ganhei aquele prêmio, não? Tem como ganhar sem jogar? Como não? Posso achar um papel no meio da rua? Mas eu não achei, não. Ei, rapaz. 500 e tantos milhões, misericórdia. Manda aqui, ó, a sua promessa pra 2024 aqui, ó. Seu voto, deixa eu ver aqui. Oh, alô, Valber. Alô, Valber. Alô, Valber. Feliz 2024, Valber. Olha lá ele lá, ó. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Boa tarde, Nico. Sou o Geneí de Patinga. 2024 começou abençoado. Glória a Deus. Glória a Deus. Vou pra cima, fi. Você e sua equipe são nota mil. Manda um abraço pra minha filha Luana e minha esposa Juliette. Será que é... Cara, Juliette famosa? Não é não. É outra. É a Juliette e a filha Luana. Geneí, um beijo pra vocês aí, Patinga. Ah, o homem já entrou dançando em 2024 lá, ó. Eu vou que vou... Que tô legal. Que você deixa, fi. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. O início de ano abençoado pra você e toda a sua equipe, principalmente para o Gabigol. O quê? Minha meta deste ano é minha motocicleta. Vai conseguir, se Deus quiser. Obrigado por fazer parte de nossas vidas. Nico, seu humor traz paz. Aí, ó. Eu tô aqui pra ser minha paz. É. Que esse rapaz tirou foto que ele tava tomando banho? Que conversa é essa? Alô, Adilson! É, Adilson. Não, ele tava fazendo um negócio no cabelo ali, que esse negócio... Hã? O Adilson tirou foto tomando banho, o Gabigol não aguenta. Próxima! Vamos, Valber. Alô, Valber. Feliz 2024, Valber. Ele pode ter ganhado na Mega Sena e falado assim, vou vacalhar o Nico o resto da minha vida. Esse é o esporte dele. Boa tarde, Nico. Minha meta para 2024 é comprar um iate e assistir o Balanço Geral ao vivo ao lado do iate do Nico. Posicionar meu iate para apresentar o BG e ele no dele assistindo ao vivo. Aí sim, a resenha é boa, a resenha é boa. Vamos sorrir, né, Júnior? Vamos sorrir. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou de Governador Valadares. A minha meta é tirar minha carteira para não ficar dependendo de ninguém. Me leva ali. Não, eu não posso, não. Me busca ali, não posso, não. Independência, isso aí. É, perder uns quilinhos. Que conversa é essa, perder quilinho? Rapaz, eu já fiz a inscrição lá na Rústica, sabia? Mas preciso perder peso para correr a corrida, não? Precisa? Olha lá, ó. Ela falou que tem que perder uns quilinhos, se Deus quiser, focar na academia. Martinha do Vila Bretos. Ô, Marta, vai pra cima, Marta, vai com Deus. Academia, depois você manda o contato da academia que eu... Minha meta é dar uma inscrição pro Gabigol na academia. Uma das minhas metas. Próxima. Boa tarde, família BG. Nós estamos aqui de novo, juntinhos em 2024. Sempre o Anderson. Que nesse novo ano nos traga só coisas boas. Esta é a minha família. Filhas Beatriz Fernandes e Ágata Cristina. Eu, o Anderson Fernandes e Elane Cristina. Um feliz 2024. Sobe o som, Gabigol! Ele gosta da resenha, né? Valeu, Anderson Fernandes do Iguaçu e Patinga. Aê, Gabigol, ele gosta. O que é aquilo que eu tô falando ali? O que eu tava falando ali? O que eu tô falando ali? O que eu tô falando? Não sei o que eu tô falando ali, não. Tava falando alguma coisa ali. Hã? Dançando? Ah, eu comecei assim, né? Boa tarde, Nico. Feliz ano novo pra você e equipe. Eni Silva do Santa Rita. Eni, minha filha. Beijo pra você. Feliz 2024 pra nós. Próxima. Nico, os parabéns de hoje vão para minha nora. Nora barra filha. É quando a sogra ama tanto a nora que ela vira filha. Sabia? A sua sogra, eu preciso até ter uma conversa com ela. Ela acha que você é isso tudo, você não é isso tudo, não.
Um feliz aniversário, que Deus te abençoe sempre com muita saúde e felicidade. Te amo, minha filha, a Marli. Beijo. Próxima. Rapaz. Tem um detalhe, né? Eu pedi pro pessoal mandar mensagem falando da meta pra 2024, mas não pedi pra mostrar a comida, né? Isso eu não pedi, não. Boa tarde, Nico. Bora almoçar? É, eu tô facinho, hein? Um feliz 2024. Primeiro almoço do ano é fitness. Fitness? Fitness aonde? Olha lá. Farol. É o tropeirão, não é? O tropeiro? Arroz, vinagrete? Torresmo aqui, olha o fitness. Torresmo aqui, ó. Fitness. E o tanto de assado ali, ou fritura, feito no air fryer ali? Air fry, como diz meu gerente Elias. Daqui a pouco tem mais, né, diretor? Olha o tanto de mensagem que tá chegando aí, ó. Não me abandone, não me abandone. Eu podia ter pedido no começo do balão geral aqui, rapaz. Quem tá em casa mexendo naquele churrasco que sobrou de ontem pra mandar pra nós aqui, nós vacilamos. Agora não dá tempo mais não aqui, ó. Hã? Dá não. Meio-dia 47. Para de me atrapalhar, rapaz. 2024, outra meta, você não me atrapalhar, viu?